contar também. Eles estão fechando agora as entradas todas de esgoto aqui para a lagoa. Tomara, pelo menos vai sobrar alguma coisa, né? Para alguém que está saindo agora contar. Porque o que a gente conta é só o que a gente viu mesmo. Muita coisa boa. Só conta coisa boa daí de dentro. Só muita coisa boa mesmo. Muito peixe bom. Siri, muito camarão. E uma vida saudável. Uma vida saudável. A gente não sabia o que era doença. Hoje é doença, é AIDS, é câncer, é tudo. Nós não sabíamos o que era isso. Hoje é tanta doença que aparece. A gente nem sabe como. Bom dia, meu velho. Bom dia, tudo bem? Na luta. Na luta.